fish from the San Francisco River. This small watercourse is actually the biggest and most important entirely Brazilian river, the San Francisco. Its historical source is located on the plateaus of Serra da Canastra National Park in the state of Minas Gerais, and it crosses the high plains of the park. In order to reveal the subaquatic universe of the basin's fish, researchers dove into the San Francisco River in an extraordinary journey to learn about these animals better. We got into the jungle, and just after, started to hear the sound of the waterfall. Suddenly, I saw its beginning, and then I could see it in all its extension. The awesome view was breathtaking. It was the San Francisco's source. That report was made by French naturalist Auguste Saint-Hilaire, who in 1820 explored the Serra da Canastra region. And upon seeing the beauty of the Cascadantes waterfall, the San Francisco's biggest cascade, wrote the emotional description of its source. However, studies indicate that the real source of the San Francisco River is in the municipality of Medeiros, where the Samburá River is born. The river has greater channel, flow, and extension than San Francisco in its confluence. The San Francisco River, in its headwater, has clear waters with plenty of oxygen and alternative stretches of rapids and pools that run on rocks and gravel. The turbulent rapid waters, typical of the region, help to oxygenate the water. After a sequence of rapids and waterfalls, pools are formed, which generally have deeper water, slow flow, and deposition of sediment and plant debris. A layer of leaves and debris is accumulated at the bottom of the pools in the river. To observe the fish fauna that live in areas of difficult access, researchers dived with oxygen tanks. Tem um peixe também, isso não falei, chama douradinho saipé. Ele, a coimbra não tem dente, né? E esse tem dente. Ele vem junto com as coimbras no meio. Uns falam de saipé, outros falam de baranda. Eu conheço só por saipé. O saipé tem aquele cantinho, que está subindo, tá assim, né? Então ele vive mais na pedreira, nasce um lugar de pedra, água forte, cachoeira. É a vida dele. Ah, esse é mais carnívoro, né? É. Ele gosta de pegar o lambariz. Quando você está na beira do rio, você vê um ataque de tabarana, nos lambaria, quando começa, pula 10, 15 lambaris de uma vez para fora da água. Sabe? Tabaranas, also known locally as dourado saipé, are the largest predators of the San Francisco River in its headwater. These fish form large shoals that patrol the river in search of prey.
Some lambaris inhabit turbulent waters, where they find food and protection against predators. However, the evolution between prey and predator also brought attack and defense tools for both sides. And the tabarana found a clever way to capture the lambari. The attack begins with the tabarana gathering momentum in the rapids to gain speed and surprise these small fish. Os peixes que eu conheço aqui é a papaterna, essa aqui é a coringa, né? O cascudo, esse do lambari canivete e bagre, tá? É esse peixe que tem aqui. Aqui nunca existiu dourado, que eu lembro, não. Nunca teve, não. O que mais? Vamos sabe que tem mais, hein? É a curimba. E nós chamamos papaterra, né? Também, mas é curimba. Traíra, mandi, matinchã, né? Matinchã é mais pouco, mas tem. Os dois mandi, que o mandi tem o amarelo e o branco, que nós chamamos chorão, né? Não é isso? Tem a tubarana, né? O piau três pinta, mandi. Antigamente tinha muito aquele chorão que eles falam, mandi prata, né? Curimba, pra mim, eu acho que curimba é 95%, uma estatística minha, né? Curimba são 95% que existe. O resto é piau, manti, mas a maior parte é curimba. Natural observers of its aquatic environment, the river dwellers say that the most abundant fish of San Francisco are curimbas, also called papaterras or curimatãs. Canivetes, small fish that nibble on thin layers of plant and animal organisms that grow under the rocks, are also found. These organisms are also an important food for the charuto, a species of the canivetes family. Another common fish in the headwater of the San Francisco River is the piau jola, also known as piancó. This species prefers to inhabit areas of fast water with bottom composed of boulders and gravel, which has a habit of rummaging through the substrate for food. Cascudos, known as caris, are also found in habitats of rapids, which during the day camouflage among the rocks. However, it is during the night that some species possess more active behavior. Tem cascudo de todo tamanho, aqui fora daqui tem uns cascudos grandes, você viu no mercado, né? De meio quilo. Cascudo também, tem o cascudo que fica agarrado nas pedras, você custa ver, você presta bem atenção também. Só anda rastejando, só anda rastejando. O que que ele come, eu ainda fico até fazendo, ele, a boquinha dele é por baixo, né? Não é assim, né? Ele deve ser imitar a papaterra, né? Mas é, né? Mas é comendo tem assim. The most common species in the evening are the cascudos, which have a flattened body and strong preference for rapid waters. These fish swim quickly in the river and scrape the vegetation and debris that accumulate under the rocks for their food. The fins and sucker-like mouth help these fish to keep balance on the rocky bottom of the river. Traíra também é mais difícil de ver, porque ela fica parada, você não vê uma traíra. Não é igual a curimba que fica dando volta, nadando, né? Então o peixe que fica parado. Às vezes você vê, ela tá quietinha lá na pedra, lá, paradinha, né? A traíra é o peixe, tanto podia ser chamado peixe de lagoa. A traíra gosta de água parada. Tem dente, eu não lembro.
Não, diz que não. Água parada, aquelas capitinhas, né? Os cantos. A presa passou na frente. Um abraço, né? The traíra is a nocturnal fish that lives mainly at the river's margins, or places of slow flow, where it is camouflaged to stealthily capture its prey. Other fish are also found at night in the San Francisco's headwater, but they generally are at rest. The Serra da Canastra region has a peculiar landscape, surrounded by hills and farms, and inhabited by farmers of simple, pleasant life. Dentro de um rio, uma serra. Portanto, Deus foi tão caprichoso comigo que deu do jeito que eu queria. Então, você vê, ó, o rio na porta da cozinha, no fundo da minha horta, e a serra na porta da sala. A gente que é ribeirinho, né? Dele nós tiramos o alimento, nós tiramos a água, né? A gente... É impressionante, né? Depois que parou o garimpo e desassumiu o rio, Nossa Senhora, tanto aí. A tal de curimba aqui é praga. Ou é garimpo ou é turismo. Porque não tem jeito, buraca tudo, arrebenta tudo, desmata tudo, suja a água do rio. Como é que uma região de turismo funciona desse jeito? Não tem como. Ver o São Francisco correr para mim é como se fosse uma veia de sangue no meu corpo, entendeu? O rio para nós, ele é... Simplesmente ele é tudo, né? Tudo que você puder fazer para preservar o rio, zelar do rio, é como se você estivesse fazendo com o seu filho. From October to March, it is the rainy season, with heavy clouds, fog, and rain falling at the San Francisco's headwater. The researchers continue their mission during the beginning of the rain. However, the dives are not recommended in this period due to the loss of visibility underwater and considerable increase in the water volume of the river, making it impossible to continue working. The Cipó River belongs to the San Francisco Basin and is born at Serra do Espinhaço in the Serra do Cipó National Park. This river has beautiful waterfalls and rapids that run over its bedrock. It is well preserved and has clear, acidic, and highly oxygenated waters. The Cipó River is also known for its rich fish fauna. The rapid waters make the dives a bit harder
but they reveal typical species of this environment. Thousands of piabas and lambaris inhabit the refuges near rapids and sometimes share, peacefully or not, the space with other species. The rushing waters carry items of animal and vegetable origin to these small fish, which opportunely swim against the current, waiting for drift food. Some lambaris also inhabit calmer river waters and, when possible, share the food with the fish shoal. Another small fish that is easily found in the Sipol River is the mocinha, which moves over the boulders with the help of its fins. Along the river's margins, lambaris and mocinhas form large shoals in order to feed. Due to the small size and great abundance, these fish are fundamental in the food chain in an aquatic ecosystem. The canivetes form polarized schools to feed in the river's bedrock and also use their pectoral fins to move around. The rocky substrate and the rapid waters favor the growth of algae, fungi, and small organisms, which are the preferred food of these fish. Other factors may influence the abundance of these small fish, such as the predatory habits of other fish. Tem dourado também, mas o dourado é mais difícil. Costuma ter dourado até grande. O dourado é o mais bonito. É o dourado. O dourado é brabo demais, meu filho. É veiaco, só você vendo. Vai rodeando, né? Vai rodeando. Ela rodeando até levar no lugar apropriado para eles dar o bote, né? Aí quando ele dá o bote, voa peixe para todo lado. Pula no seco, pula em qualquer lugar para tentar escapar. Ele vai juntando, seca daqui, seca dali, seca daqui, para levar essa lá no recanto. Ah, que ele leva no recanto, meu filho. Ele monta em cima e ele pica no meio. The dourado is the most beautiful and important fish of the San Francisco Basin. It is considered the largest scale species of that basin. Known as king of the river, it preferably inhabits environments near rapids and constantly patrols the water column. Like the tabarana, the dourado is a predator that quickly attacks its prey. Sarapó, ele é comprido e é mole, igual uma cobra. Mesma coisa de cobra. Você pensa até que uma cobra, mas não é. Ele é um peixe, uma carne muito mole, sabe? Mas tem ele. O sarapó, o peixe espada, dificilmente você vê esse de dia. Porque é um peixe que ele esconde muito. É a melhor isca de pindeiro que tem, é o sarapó. E é o único peixe que nada de ré. Nocturnal dives in the Sipol River reveal a peculiar aquatic fauna. The tuvida, also known as the sarapó, has an extended body similar to a snake. Nocturnal species, these fish, when they go hunting for food,
often dispute territory in the river bottom. This small bagri with elongated body is also easily found at night in the Sipó River. Você falou cascudo lá, já quis falar, aqui não tem nada a comer não, ele é casco puro. Agora já o Angola é maior. Fica até desse tamanho aqui, assim, eu já peguei aqui, desse tamanho desse aí. Cascudo tem, cascudo fica debaixo da lapa. Vai no barranco, faz um buraco também e fica. O cascudo de dia é muito difícil. O de dia sai um pouquinho assim para quentar sol, né? No, às vezes você tá intocado assim, ele sai um pouquinho para esquentar sol. Mas ele sai mais à noite. À noite que ele sai para pastar. However, as usual, the most common fish at night are the cascudos. There are so many cascudos at night that it's hard to reserve a place in the river. The cascudo laje has a more flattened body than the common cascudo, and it prefers to inhabit the river's rocky bottom. It feeds on algae that grow on the river bed. The main nocturnal predator found in the Sipó River is the traíra, waiting for the best moment to make an unexpected attack on its prey. The pirapechinga is an endangered species in the San Francisco Basin. It is extremely sensitive to environmental changes. However, this fish is common in the upper Sipó River due to the excellent degree of preservation of its waters and riparian forests, which supply great part of its food. The Sipó River snakes through the cerrado vegetation of Minas Gerais, forming beautiful landscapes along its course. The researchers continue the dives many kilometers downriver. They observe that the fish fauna become richer and more diverse than upstream. The Sipó River, with greater volume and diversity of habitats, shelters an exuberant fish fauna, composed by several piaus, pacus, dourados, curimatãs, and smaller species. The matrinchãs are the most beautiful fish in the San Francisco Basin. This species inhabits areas with preserved riparian forest, forming large schools that swim in groups, a typical defensive behavior against predators. The piau verdadeiro is the largest species of piau of the basin and has yellowish tips on its fins. They rummage the river bottom looking for food, usually fruit, seeds, and invertebrates. Another typical species of piau is the piau jeju, which has a black stripe along its body. This fish prefers to live in places with boulders and gravel, from which it takes its food.
Mandi Piau Rola spends the day looking for small invertebrates in the gravel. By agitating the bottom of the river, this fish selects the food in its mouth and discards the substrate. This behavior attracts other small opportunistic fish interested in the substrate raised by the piau. The pacu, native of the San Francisco Basin, has reddish fins, rounded body, and inhabits the river's channels, feeding mainly on fruits and seeds. On the other hand, the young pacu prefers to inhabit the shallow margins of the Cipol River, thereby minimizing the presence of predators. These small fish wait for the drift food items. They may feed in the middle of the river or at its bottom. Species of nocturnal habit, the traíra is also found in the river during the day. Like the cascudos, they can appear during the day to feed. A azulega, ela é... O cangote dela é meio redondo. Curimatã, no caso, tem a croa, para nós aqui, a croa e a azulega, né? A azulega que marca o território, aquilando. Não, ela só dá aquela carreira ali, né? Só nela ir pro lado da outra, a outra já corre. A curimatã, ela fica lambendo e cuspindo areia, o cisco. A curimba tem um beiço grande assim, você sabe, né? Agora ela fica na lapa lambendo. The Curimatã pacu, also known as zulega, is the largest species of curimba from the San Francisco Basin. These fish have thick lips with several denticules, scraping algae and detritus from the river bottom. When they scrape the substrate, the curimbas leave typical marks on the bottom of the river, called by river dwellers as the curimba's kiss. Due to their great abundance and feeding habits, these fish play a fundamental role in the nutrient cycle of the river, a fact that makes it an engineer of the aquatic ecosystem. The other kind of curimba of the San Francisco River is the Curimatã pioa, which is smaller than the Curimatã pacu. This curimba is the most abundant in the Cipol River and also feeds by scraping algae and detritus from the bedrock. The curimbas often dispute territory on the river bottom to keep the best feeding sites. The dives in the Cipol River reveal important information about fish behavior. The typical bedrock of this river is inhabited by several species of fish, but one in particular prefers to live alone and doesn't like intruders. It is the mangi branco. In some places, the rocky shelters are all occupied, and the mangi branco has to guard its burrow in order not to lose it. The competition for the shelters is hard. During the entire day, the mangis defend their burrows against intruders. Occasionally, the mangis can't take it anymore, and the fight starts.
The loser recovers from the fight outside the shelter, but it won't give up. Cascudos also do not admit intruders, and they defend their precious shelter from the Mangi Branco. The river dwellers of the Sipó River have a special admiration for the river and live harmoniously with nature. A água do rio Sipó, na seca, ela é limpinha. É nas águas, é que a água do sertão, que aqui para nós chama sertão, né? E lá em cima chama serra, né? Moradores necessitam do rio para sobrevivência, né? Que tem muitos aí que a água que eles têm para beber é do rio Sipó. Água para banhar, tudo é do rio Sipó, né? Então tem muito dele que necessita da água para sobrevivência, né? Mas eu acredito que uma pessoa que tem uma propriedade na beira do rio, se jogar de alguma descarga dentro do rio, é muito sem inteligência também, né? Vamos dar uma geral no rio Sipó. Vamos catar tudo quanto for lixo que tiver, que nós tiver nas beiras dos barrancos. Vamos, vamos. Ah, mas você tem compromisso? Tem alguma obrigação? Não, eu vou deixar tudo. Vou deixar minhas obrigações todinhas, vou ajudar para mim ver o rio limpo. O problema maior nosso aqui hoje ainda é justamente isso, é pessoal de fora, né, que é os turistas que vêm, e tem muitos deles que não sabem preservar, não sabem a importância que tem o rio Sipó para os moradores da região. Né, que chega aí, que nem tem feriados, épocas de carnaval, eles vêm, como diz, aproveita bastante, vai embora e larga para nós só o lixo aí na beirada do rio. Né? Se esse rio acabar aqui, vamos fazer o que aqui, né? E o rio sem peixe também não significa quase nada, né? The Pandeiros River is an important tributary of the São Francisco River. Located in northern Minas Gerais, its waters create a unique environment, the Minas Gerais swampland. To access the best diving sites, one has to go down the river by boat, revealing beautiful surprises. Thank you.
a state conservation unit, protects Pandeiro swampland due to its great biodiversity. This environmental paradise also hosts a rich and diverse fish fauna. Different species of piabas and lambaris live in this aquatic ecosystem, where they benefit from the abundant organic matter found in its waters. Lambaris do rabo amarelo and Piabas rapadura specifically share the same habitat. Like lambaris do rabo vermelho, they form large shoals associated with swamp structures. The olho de fogo is one of the most beautiful freshwater fish. It has a docile behavior and feeds in shallow waters alongside other piabas. The Mato Grosso is a species that has been introduced into the São Francisco Basin, probably for aquarium purposes, due to its striking reddish color. But these small fish aren't safe from predators in these swampy waters. The joaninha, also known as the jacundá, lurks the surroundings. This species likes to live in slow waters, camouflaged among aquatic vegetation. This strategy allows it to unexpectedly strike its prey, usually crustaceans, insects, and small fish. O peixe que tem aqui mais é curimba, dourado, piau, piranha, traíra, surubim. Tem, não é muito surubim. Pacamã também tem. Quase todos os peixes de água doce tem aqui no pântano. O IEF, ele vigia lá dentro do, lá, o Rio Pandeiro, igual que está vigiando a casa dele. Por quê? Porque o Piauí ali é o maior rio que nós temos para produzir, inclusive o dourado. Aqui é berçário aqui por causa do seguinte, na época ali na foz do Pandeiro, o encontro dele com São Francisco, a gente fica lá na época da Piracema, é milhares de peixes subindo aqui para dentro do planto aqui. Aí ele sobe para desovar, ele sobe até na cachoeira, desova e na época que o rio começa a baixar, fevereiro, março, aí ele torna a descer, a maior parte do peixe desce para São Francisco. Fica muito peixe aqui e fica os alevinos que reproduziu na Piracema. É um lugar que gosta, o peixe gosta dali. Ele fez pesquisa, mexeu e virou pesquisa, hoje em dia é um lugar reservado. Você só pode pescar lá mil metros abaixo da boca, ou se não, 1.000 metros acima da boca. In the Pandeiro swampland, several species of young fish were observed, some of which are of commercial and ecological importance, such as the matrinchãs that swim quickly to capture their food on the surface. The Piau Três Pintas is also easily observed, feeding on the swamp's structure. The Piau Gordura, on the other hand, prefers to feed on the river bottom, near the leaf litter, and it also finds time to court. The Piau Branco, one of the most abundant fish in the Pandeiro swamp, spends its days nibbling on algae that grow on submerged branches. Young curimbá also utilize this aquatic ecosystem
for feeding and growth. The importance of the Panderos River as a fish nursery of the San Francisco River is recognized by scientists and river dwellers. Its continued preservation is essential for the maintenance of fish diversity in the region. After the swamp, the Panderos River returns to its original form, and diving reveals new curiosities. The cará of the San Francisco is found along the banks of this river. This species has the habit of seeking its food near substrate and can even lift the leaves to look for food. In areas with stronger flow, thousands of lambaris are sheltered by the aquatic vegetation. These small fish must be careful because the dorado patrols the place. Swimming fast like an arrow, the dorados corner and attack the lambaris at the river margin. The San Francisco River, in its stretch located below the Tres Marias Dam, is more than 10 times the width of the river in relation to its headwater. The larger water volume determines greater diversity of habitats in the river, which results in a greater richness and abundance of fish. The relationship of river dwellers towards the San Francisco River has also changed. Now, they directly rely on the river for survival. Thousands of professional and amateur fishermen who own their livelihood and family income to fishing can be seen along its course. Due to the great economic importance of the San Francisco River, the impacts upon the water, fish, and traditional fishermen also multiplied. Sou de Pirapora, filho de piraporense, entendeu? Nasci e criei aqui, meu pai também. Sou de família tradicional, minha família toda a vida foi família de fazendeiro. Eu que virei pescador da família, porque pescador tinha dois, era Léo do Peixe e eu. Desde 1967, que eu venho pescando. Aí depois eu criei um bar para mim em 79, mas nunca deixei de pescar, não. E a vida nossa é essa aí, é lutando no rio, pescando, que não tem outro jeito mesmo. O estudo antigamente não era igual a hoje, que hoje está fácil o estudo. Antigamente, você para estudar era difícil, tinha que ter colégio, tinha que pagar colégio. Meu pai era pescador, não tinha condições de botar nós para estudar, nós tínhamos que ajudar ele. Em 92 eu tirei carteira de pesca e estou no rio até hoje. E não quero nem saber de sair, porque a maioria que eu aprendi de tudo foi no rio. O pescador mesmo, profissional mesmo, ele pesca, da hora que a pescaria abre,
Ele fica no rio direto. Ali ele pesca domingo, é segunda-feira, qualquer dia da semana ele tá ali. Eu sem o rio não sou ninguém. Pescador sem rio não é ninguém. Ele não sabe fazer outra coisa. Eu sei, graças a Deus. Mas tem pescador que se você tirar a rede da mão dele, a tarrafa da mão dele, acabou o homem. Tem muitos pescadores que ele não sabe bater um prego num pedaço de sabão. Ele só sabe pescar. Meu Deus, eu tô indo pro rio, eu quero pegar um peixe. Não, nem que seja dois ou um, mas já fico agradecida. Eu acabo pegando e agradecendo, né? Eu sempre agradeço. O peixe, o alimento, tudo que eu vou pegar, eu agradeço a Deus. Porque o pescador tem usura. Se o pescador pegar um peixe, o outro tem usura. Então eu, como sou rezador, eu já rezo, já coisando. É. E depois ainda fala, Santa Música que manda Paulo, manda o anjo que é Rubim, trazer a sete poeta para acelerar a mim, que eu vou contar o romance do rei do mar sem fim. Aqui existe um gigante que é viado pela fala, tem a minha sorte presa numa caixinha guardada, você matando o gigante, pecúlico no gereza, uma caixinha vermelha, de fita toda enrolada, corta a fita e abacate, que desencanta a princesa no jardim de Bela Mesa. É, vou benzendo, vou rezando. Eu tenho minhas orações, que eu rezo, que eu sou compadre do compadre d'água, né? Então, ó, um pescador nessa margem do São Francisco, daqui até Três Marias, só tem um pescador que dá fumo e pinga pra ele, sou eu. In the margin of the San Francisco River, several fish species share the habitat. These places provide food and shelter against predators to Piau Três Pintas, Piau Jeju, Piau Rola, and young lambari. Predators such as the dorado and the tucunaré are always lurking in the margins. Smaller fish, such as lambaris, use the structure of aquatic vegetation to hide from their predators. The banks of aquatic vegetation in the river are inhabited by several species of lambaris. Both the saguiru and the piaba verde are also often found in that habitat. As in any stretch of the river, this place is not free from predators. The traíra perfectly camouflages itself amidst vegetation. And the joaninha, which also feeds on lambaris, at the moment prefers courtship. Então o peixe não fica ali no lugar limpo mais. Ele fica em lugar igual a nós. Nós não temos a casa para nós ficar debaixo, para solo, chuva e sereno. Então o peixe também tem um lugar dele ficar escondido. Alguns peixes eles ficam na sombra, né? Eles não ficam o tempo todo no sol, assim, nas águas, assim, eles ficam acumulados na sombra. Então ela fica debaixo da árvore, uma para fugir dos predadores, que é o prato predileto do dourado, é a matrinchã. É a matrinchã e o douradinho. São os pratos prediletos dela, do dourado. Então fica ali para fugir do predador. E alguma coisa que cai. Cai a barata, cai o besouro, cai a fruta, cai a folha ainda verde. Ela... Tudo para comer, né? Tem a piranha vermelha e tem a beba. A beba ela é branca. Todo mundo tem muito medo da piranha. A piranha é perigosíssima.
Mas mais perigoso que a piranha não é o cardume piranha, é o que está no meio deles. É uma, chama beba, é uma piranhinha branca desse tamanho assim, ó. Que ela não precisa de motivo para ela morder. Ela já vive mordendo pela natureza. The pirambeba, also known as the piranha branca, prefers to live in calm waters near aquatic vegetation. Fish with aggressive behavior spend the day bothering the fish around their habitat. To get its food, the pirambeba nibbles the fins of other fish, which often upsets larger species. The peixe-cachorro has an elongated body and prominent teeth. It is usually observed amid antlers and aquatic vegetation. This fish has a habit of swiftly attacking its prey, usually lambaris. The floating aquatic vegetation found on the San Francisco River's margins is home to a diverse community of fish. The structural complexity of these habitats is essential to provide shelter and food to various young and adult species. Another important habitat is located under trees on the riverbank, which, in addition to food, provide a different type of cover against predators, shadow. The matrinchã is abundant in this area because it feeds on fruits, seeds, and small animals from the terrestrial environment. When night falls, those areas are inhabited by other species. The mangi amarelo mainly lives in dark places, such as the river bottoms, and prefers nocturnal habits. To help the perception in the dark, this species has long barbells that detect the smallest movements in the water. The trairão is one of the river's main predators. At night, its activity to capture its prey increases. O dourado é o único peixe que exige água forte. Tanto que o dourado, para reproduzir, deu problema. Não sei se você sabe disso, na reprodução de tanque. O dourado é o rei do rio, não adianta, que ele é indiscutível mesmo. Um dourado de 10 quilos, pega um dourado de 3 quilos, facilmente come ele. Onde tem a curimba, tem um dourado pequeno. Sempre tem. Onde tem um dourado, tem a curimba, sempre, eles estão sempre pequenos, né? Estão sempre juntos. É aquilo que os cartões de sardinha fazem no mar, né? Eles fazem no mar aquela, pra poder se defender do predador, né? Hoje, atualmente, o que tem mais é curimatã. A curimatã tem sido mais aparecida. Chega um cardume de curimatã em Pirapora. Todas elas dá 700 gramas. É padronizado. Todas dá 300 gramas. Todas dá 400 gramas. Todas dá 1 quilo. Porque é uma desova que foi para dentro de uma lagoa. Então a água entrou e saiu aquilo tudo de uma vez. Então ele sai tudo selecionadinho. The curimbas are the most abundant fish in the San Francisco's channel,
forming large schools that swim in a coordinated fashion. With the high risk of predation in this habitat, some fish make a quick stop for food and then return to the school. The young dorados also joined the large school of curimbas for better protection in the river channel. A fartura do surubim acabou. Às vezes você encontra um surubim, outro. Por um acaso, o pescador, um infrator, pega um surubim arrastando aí, que é contra o regulamento a pescaria de arrastão. Essa é proibida. Mas eles pescam aí no nariz da polícia, mas por quê? Sobrevivência. O surubim, ele gosta de ficar em loca. Tem uma pedra, tem um pau. Tem uma tronqueira, ele fica ali encostado. O peixe, ele tem o local dele morar. Se eu acho que se tem um por acaso, passa um surubim aqui, se eu acho que ele mora aqui, ele mora em outro canto. Ele anda caçando o que comer, mas ele vai pro local dele, pra cama dele. Quando ele tá assim já, vamos dizer assim, dormindo, né? Tá ali bem calmo mesmo, você percebe pelas nadadeiras dele. E os bigodes. A nadadeira fica tombada, deitada, os bigodes quietinhos. Mas quando você chega e vê ele, e ele está com os bigodes atentos e as nadadeiras, é para saber que ele já está pronto para fugir. To investigate the fish that inhabit the deepest portion of the São Francisco River's channel, it was necessary to place a boat at the dive site. Meters depth, natural light still suffices, but as the divers go down, it is necessary to use flashlights to illuminate the river bottom. From 18 meters, the San Francisco's bed starts to show rocky burrows that can shelter some species such as the Mangi Cerrudo, which can be found comfortably laired there. At 24 meters, the river's bed becomes flat, surrounded by rocks and large walls. Fish that prefer deeper waters inhabit this place, such as the corvina and the mangi amarelo, which form large schools at the river bottom. But it seems like a big fish also lives around this area. It is the surubim, the largest and most valuable fish in the San Francisco River. These are the first underwater images of a surubim in its natural habitat in this basin. This species quietly rests under burrows located at the bottom of the river during the day. This large predator needs a vigorous river with extensive free areas for migration and integral substrate for its survival.
o pocomã aqui para nós no São Francisco é muito difícil pegar um pocomã. Quando chega a pegar um desse tamanho. Se fosse para mim colocar na lista dos extintos, eu não colocaria o pirá, colocaria o pacamã. Pocomã tá mais difícil que o pirá. Não tô dizendo que nenhum dos dois tem extinção. Mas o pocomã tem menos que o pirá. O pocomã tá liberado, o pirá não. The bottom of the São Francisco River reveals yet another surprise. A beautiful pacamã. This fish has minuscule eyes and a mouth with fine barbels to track movements in the water. Inhabiting the deeper places in the river certainly benefits some species to reach large size. Some fishermen live in clay houses located on islands formed during the dry season on the São Francisco. During this period, in addition to fishing, they take the opportunity to grow vegetables in the nutrient-rich soil. Meu avô era pescador, criou meu pai que tem 72 anos, que me criou eu que tenho 45 pescando, e eu tenho filho com 25 anos que eu criei pescando. Praticamente minhas meninas foi vivida com a água do rio, né, praticamente, e do peixe. Mas guardei meus filhos, tudo eu criei, tudo foi na pescando. De quando meu pai me criou pescando, e pescando criei meus filhos. A pesca hoje está muito explorada. E você tem que ter os dois lados, a pesca e a roça. Senão, não tem como sobreviver. Né? Viver de pesca hoje é problema. Vai passar necessidade, vai. Vai construir uma casa, não vai, porque o que ganha é só para comprar arroz e feijão. Se eu tivesse hoje 15 anos, eu não ia envolver com pescaria. Eu ia estudar. Entendeu? Porque, primeiro, estudo hoje está bem mais fácil que antigamente. Então, é preocupante? É. A gente fica triste porque a gente nasceu vendo muita fartura e hoje não tem. Ou toma providência agora, não adianta mais. Porque já depredaram muito, agora tem que corrigir o que fizeram. Se continuar o que fizeram, vai acabar. São empresas que jogam rejeito, são lixo, são jogados aí, o esgoto da cidade cai nele. Então, eles falam muito em preservar, mas não fazem nada, né? Então, o que está faltando em São Francisco é uma organização. Organização como? É, limpar o rio de um lado a outro, reflorestar o rio, plantar na margem do rio, tratar das nascentes, não deixar desmatar as nascentes. A água tão limpa, o peixe aparece. A poluição é que mata o peixe. O Rio São Francisco, ele é importante porque você vê a quantidade de pessoas que o rio alimenta, da nascente até a costa, né? Com peixe, com água. O São Francisco não sustenta a minha família só, não. Ele sustenta milhares de famílias. Isso aqui é uma indústria pesada, uma indústria de mais de 50 mil funcionários. Porque pescaria é trabalho. Então, se todo mundo ajudar, ter a consciência para ajudar a preservar o nosso Chico, que é o São Francisco, ele pode criar vida. Ele pode viver. A minha vida, eu posso te falar que está no Rio São Francisco. Se sou hoje o que sou, sou o que seja um pescador, o que tenho hoje, eu ganhei tudo no rio. Por isso eu falo que é o pai, a mãe, o irmão, a família toda. É o Rio São Francisco. E não é só para mim, não. Thousands of families depend on the São Francisco River to survive. Thousands of fish, other animals and plants depend on the water of its basin to survive. What are the limits of the São Francisco River? What is the value of conserving its economic, cultural, and environmental riches?
What is the future we, Brazilians, want for our San Francisco? Thank you.